Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Marcos, capítulo 16, versículos 9 a 15. Depois de ressuscitar, na madrugada do primeiro dia após o sábado, Jesus apareceu primeiro a Maria Madalena, da qual havia expulsado 7 demônios. Ela foi anunciar isso aos seguidores de Jesus que estavam de luto e chorando. Quando ouviram que ele estava vivo e fora visto por ela, não quiseram acreditar. Em seguida, Jesus apareceu dois deles com outra aparência enquanto estavam indo para o campo. Eles também voltaram e anunciaram isso aos outros. Também a estes não deram crédito. Por fim, Jesus apareceu aos 11 discípulos enquanto estavam comendo, repreendeu-os por causa da falta de fé e pela dureza de coração, porque não tinham acreditado naqueles que o tinham visto ressuscitado. E disse-lhes: ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, durante esta semana da oitava da Páscoa, ouvimos pouco a pouco as diversas manifestações de Jesus ressuscitado. O evangelista São Marcos, primeiro texto que foi escrito dos quatro evangelhos, narra de uma forma concisa e breve aquilo que aconteceu. Jesus ressuscitou, apareceu às mulheres, apareceu a dois discípulos que estavam em caminho. É o relato dos discípulos de Emaús, sobre o qual meditamos durante esses dias. Depois aparece aos 11 discípulos, censurando-os pelo fato de não terem acreditado nas testemunhas que o viram ressuscitado. Mas mesmo assim, confiando neles, entrega-lhes uma responsabilidade, uma missão. E assim se conclui o texto do Evangelho de São Marcos: ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Nós não tivemos aparições do ressuscitado, mas acreditamos no testemunho das pessoas que o viram. E não só aquelas pessoas que o viram, como Madalena, os dois discípulos de Emaús, os próprios discípulos reunidos no cenáculo, mas o testemunho de muitas e muitas gerações. A nós agora cabe esta tocha, a tocha do testemunho, recebê-la das gerações passadas, comunicá-la aos outros através de nossa palavra e de nosso testemunho de vida. É palavra de vida eterna.